Fiat tava ali mandando. Ah, foi? Só não vou nem carro, mas manda aqui na rua. Moto grande para trânsito não serve. Não.
600 metros. Vire à esquerda em Rua Barão de São Borja. Em 300 metros, vire à esquerda em Rua Barão de São Borja. Em seguida, vire à direita. Vire à esquerda em Rua Barão de São Borja. Em seguida, vire à direita em Rua Carlos Pena Filho. Vire à esquerda em Rua Humberto de Lima Mendes. Em 400 metros, vire à direita em Rua do Banco.